trabalhador da classe média, trago por satisfação cantar para o ser humano que me ouve com atenção. Do que eu vejo todo dia, faço verso e melodia pra poder ganhar meu pão. Canto para a classe A, canto para a classe B, cantoria popular, que não é nem A nem B, cuja fonte está no povo, onde eu vou buscar o novo e aprender meu beabá. Que é que eu fui classificar? Já está dando uma embolada. Eu me embolei no A com B, me embolei no B com A. Mas me diga onde é que está a classe do A sem B e a classe do B sem A. Não me diga que ela é C, porque C é colunista e vai dar muito na vista e os homens vão te apanhar. Vou pedir para os presentes que me ajude no repente, na hora do renovar. Vamos lá! Eu não ouvi ninguém cantando e o tempo está se passando. Se ninguém cantar comigo, eu sozinho não consigo nem cantar, nem renovar. Vamos lá! Tem gente calada, cabrunhada e aperreada, com medo dessa embolada, não carece amofinar. Voz de gente é tão bonito, quando a gente num só grito vem cantar pra renovar. Por satisfeito, quem cantou, cantou direito. Quem não cantou, faltou respeito ao dia do trabalhador.